Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou o Robson de mais nada, bem-vindo ao Warframe, você que caiu aqui de paraquedas, que nunca ouviu falar do Warframe, vou falar sobre um jogo que foi lançado em 2013 e atualmente está quase completando 10 anos, né? Estamos em 2022, 1º de janeiro de 2022, são quase 10 anos desse jogo. Eu, em particularmente, sou uma pessoa apaixonada por esse jogo, tenho três contas e as minhas três continhas aqui na minha cola, eu somei aqui, tá? As minhas três contas atualmente juntando são 7.418 horas que eu passo jogando Warframe. São quase 4 anos. Bom, primeira coisa que eu vou falar pra vocês, é um jogo grátis para várias plataformas, tá? Tem pra PS4, PS5, pra Nintendo Switch, em breve pra celular e pra PC. Beleza? E PC e PlayStation, certo? Atualmente não dá pra jogar junto, mas a empresa prometeu que para esse ano, eu chutaria lá para setembro, agosto, teremos o crossplay e cross-save para nossa alegria. Então você também vai poder jogar com o celular para quem está no PC, beleza? Vou falar sobre o jogo. É um jogo grátis, tá? Então ele te dá total condição de você evoluir sem pôr nenhum real. Eu agora, depois de 3 anos, eu decidi comprar algumas coisinhas, pôr dinheiro de verdade. Mas você tem toda a liberdade e conquistar tudo sem pôr nenhum real. Dá, tá? Então você vai ter jogadores que tem tempo para jogar, então esses jogadores podem jogar com seu tempo livre e conquistar as coisas. E tem um jogador que não tem muito tempo, mas ele quer comprar alguns itens para poder estar adiantando algumas coisinhas, comprando alguns warframes, que são os itens do jogo. Então a gente tem duas linhas de jogadores. Quem não tem tempo, mas tem um pouco de dinheiro, tá? Mas isso não, isso, gente, isso não eleva a sua condição do jogo, tá? Isso é páreo, tá? E tem jogador que tem tempo, quer se divertir, mas não tem dinheiro e pode estar jogando aqui, conquistando tudo, tá? Beleza? Vamos falar sobre a comunidade do jogo. A comunidade do jogo é muito boa, como eu falei anteriormente, tá? Então se você quer sair, tá trabalhando, tá estressado, quer sentar e se divertir, não quer ser importunado, não quer ser insultado, é Warframe. Porque é o seguinte, se alguém entrar no jogo te xingar, te insultar, né, ou seja, por voz, se apertar o C aqui você fala, ou por texto, pode ser um jogador de milhares de horas, ele é banido. Então aqui é um jogo que não tem espaço para quem é nervosinho. Então se você quer sentar e se divertir, bem-vindo ao Warframe, tem essa comunidade, tá? A parte gráfica. O jogo vem evoluindo ano a ano, tá? Então, por mais que lançado em 2013, ele vem evoluindo, evoluindo, evoluindo. Acabou de. Agora, tem menos de um mês, lançou uma mega expansão, uma jornada excelente chamada New War. Um jogo maravilhoso, beleza? Sobre qualidade de vida, né? É qualidade de vida mesmo, né? Então, assim, é um jogo que você deve passar muitas horas jogando, mas se divertindo, porque o jogo tem assim, um jogo é de farm. Então você vai farmando algumas coisinhas, eu tô aqui no mundo, né, na Terra. Você vai farmando e no final da partida você tem uma recompensa. Então aquela endorfina, ela traz aquela alegria. Então assim, de forma indireta, né, mas isso bem pensado na maneira deles, você vai lá, né, você vai lá fazendo a missão e faz aquilo e luta lá com os inimigos e no final você tem uma recompensa. Isso traz aquele bem-estar. Então você tem uma sensação, ufa, foi recompensado. Beleza? Bom, vou falar sobre como que é o jogo, tá? O jogo é um jogo de missão, são missões, tá? Então o que acontece? Você está na Terra, tá? Começa na Terra. Só que se você pensar como são milhares de anos do futuro, os planetas próximos da Terra foram também, eles foram colonizados, mas não por nós humanos, por seres evoluídos, tá? São várias facções, tem sentientes, tem corpos, tem grinir, tem infestado. Então essas facções, eles dominaram os mundos em volta da Terra, tá? E colonizaram. Só que agora chegou a nossa vez. Eles vão querer fazer o quê? Colonizar a nossa terra, né? Então o nosso papel é defender dessa invasão e tentar buscar os melhores armamentos e para lutar contra eles. Como funciona o jogo? Você vai ter que escolher três iniciais personagens, tá? Eu pediria que você escolhesse o Excalibur, mas eu vou, daqui a pouquinho explico por quê, tá? E em cima dessa escolha, você vai tentar fazer o quê? Tentar farmar armas e itens para forjar bons equipamentos, beleza? Eu tô aqui na minha nave, tá? Isso aqui é minha nave, para você entender. Como funciona o jogo? Além de tudo, tá? Você vai ter umas escolhas, tá? Pera, deixa eu mostrar por essa máquina, tá? Aqui é minha nave, tá? Se eu vim aqui e apertar o X, ó, é onde eu vou navegar, tá? É por aqui que eu vou me direcionar. Se eu quero ir pra Terra, se eu quero ir pra séries, tá? Se eu clicar aqui, ó, eu vou pro lugar, tá? Eu vou cancelar o X aqui, tá? Então isso aqui, minha nave, me leva pra vários lugares. Show de bola? Você entendeu, né? Correr isso aqui? Aí aqui, ó, tá? Eu tenho aqui embaixo, lógico, né? Eu tô evoluído, então eu tenho toda essa gama de itens aqui dentro disponíveis, tá?
Mas o mais importante pra você imaginar, aqui é o meu arsenal, tá? Eu sou esse bichinho aqui, tá? Chamado Warframe, beleza? Se eu clicar no arsenal, eu posso escolher entre vários outros Warframes que eu escolhi pra minha missão. Vai ter missão que é espionagem, vai ter missão de exploração, vai ter missão de assassinato, de extermínio. Tem vários tipos de missões, e cada uma delas, você tem um tipo de Warframe, que a gente chama, né? Que é específico e é bom pra certas missões, tá? Missões rápidas, missões longas, missões de sobrevivência, você passa horas e horas jogando, então você vai ter armas e equipamentos mais adequados para esse tipo de missão. Show? Dou um exemplo aqui, ó. Se eu fosse fazer uma missão onde eu quisesse fazer uma espionagem, por exemplo, tá? Eu usaria uma pessoa, um Warframe, né? Que ele seria camuflado. Vamos pegar aqui, ó. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou pegar a Ivara, tá? Esse aqui é o meu personagem. Meu personagem tem uma habilidade, tá vendo? Ele tem uma habilidade diferente dos outros. Que é o quê? Ele me deixa, ó lá, fica invisível. Pegue os itens dos inimigos desavisados ou abata as presas com acertos e precisão. Entendeu? Ah, digamos que eu quero fazer uma missão pra ficar passando horas de sobrevivência, matando um monte de inimigo. Eu tenho aqui um outro, eu tenho a Eldrin, entendeu? Porque ela é uma inimiga forte, é tanque, entendeu? Ó, vou mostrar a habilidade pra ela, tá vendo? A habilidade dela, tá vendo? Ó que legal isso aqui, ó. Erga os inimigos, assuma o comando dos céus e faça chover foguetes, entendeu? Então cada ser que você escolher aqui tem uma habilidade, tá? E o que é interessante do Warframe? Vamos lá, pra não ficar muito longo o vídeo. Você vai ter aqui uma gama de personagens, tá? Ó, vou pegar o universo aqui, tá? E tem uma gama de personagens, tá? Que são isso aqui, são os Warframes, tá? Cada um com uma habilidade diferente um do outro. Tá vendo, ó? Tem aqui o Excalibur, que é esse que eu escolhi no comecinho, tá? É uma boa dica pra você, tá vendo? Temos aqui, ó, vamos ficar o Frost, tá vendo? Que legal também o Frost, tá vendo? Cada um deles com uma habilidade diferente, tá? E como você evolui isso aqui? Como você evolui isso aqui? Tipo, ó, Heroes, tá vendo? Como eu lançar o nosso Heroes aqui, ó, tá? Com cada um com habilidade diferente, tá? Como funciona? O que é interessante no jogo, pra você entender, ó? Quando você pega um personagem novo, você pode ir melhorando ele através, sabe, de umas cartas, a gente chama de mods, tá? Se eu vim aqui, ó, no meu personagem aqui, ó, eu vou pôr em aprimorar, tá? Isso aqui são cartinhas aonde eu coloco, tá? Deixa eu pôr aqui, ó, tá? Eu posso tirar e colocar cartinhas aqui diferentes, entendeu? Isso influencia diretamente na habilidade, na duração, na força do meu personagem, entendeu? E eu vou trocando, tá? Eu vou trocando conforme eu acho interessante, beleza? Mas depois isso vai ficar pro vídeo. Eu tenho aqui, gente, no meu canal do YouTube, 120 vídeos para quem é iniciante. Show? Então você tem aqui a escolha de vários Warframes, escolha de várias armas, entre arcos, entre pistolas, entre rifles, tá? E também tem muita escolha entre armas milizinhas, tá vendo aqui, ó? Você tem aqui, ó, tá? Vários tipos de armas milis. Show de bola? Vou mostrar um pouquinho do trailer do jogo, tá? É o início de tudo. Pra gente estar conversando um pouquinho sobre o jogo também aqui dentro do trailer. Vou vir aqui e vai ter uma escolha. Meu, é muito legal. O despertar. Quando você começa no jogo, você tem que despertar. Essa vai ser a sua primeira jornada, tá? Vamos ver o filme aqui, pra você entender direitinho. A parte gráfica do jogo é sensacional. Ó, por gerações, você dormiu, certo? Sem propósito. Sem qualquer chamado para acordá-lo. Tá respirando fundo, né? Grineers. Semente das ruínas da guerra ancestral, absorvendo colônias inteiras. Mas há esperança. É aqui que começa o jogo, entendeu? Porque você vai ter uma escolha, tá? Você vai ter três personagens para sua escolha inicial: Excalibur, presta atenção, Meg e Volt. Faça a escolha mais tranquilinha para você, que é o Excalibur. Forte, usa muito bem as melees dele, tá? As armas melee dele, que é forte pra caramba. E aí você tem os Tenos, entendeu? Os nossos Tenos. Essa é a primeira escolha que você tem aqui, tá? É o Excalibur. Ó.
tá na terra, né? Bonitinho ali. Esse é o mascote dele. Você vai ter uma mascote também, que é legal. Ó, invadindo a terra lá. A invasão, tá vendo? É, chegou a hora de reagir. Não deixa invadir a terra não, né? Bora! Pensou que ia chegar aqui assim, limpar o planeta? Não. Tem nossos Thanos. Eita. A arma dele, a exaltada dele, que a gente chama exaltada, viu? Ó. Ah, pai, bicha forte demais. Escolhe esse cara aí no comecinho do jogo, viu? É uma boa dica pra você, vai por mim. Escolhe esse cara, Excalibur. Excalibur. Forte. Pra quem quer apanhar um pouco no jogo aí, que vai doer se escolher ela. A Mega é frágil, mas é muito interessante também, viu? Aqui é um trailer das magias que tem na sua primeira escolha, tá? Você ganha já um Art Prêmio no comecinho do jogo. Você ganha um deles. Ó. Ela toma conta. Ela tem o campo magnético, né? Como principal ponto aqui de magia. Ela é bem frágil, ela é interessante, mas é ousado quem escolher no comecinho. Você pena um pouquinho. Agora o meu favorito. Que ele é rápido, ele usa muito a parte de eletricidade, viu? Volt. Ele põe escudo. Ó, rápido, ele é muito rápido, sabe? Eles acharam que ia invadir a terra e dominar a terra toda, né? Aí os templos falaram, não, aqui é a nossa casa. Aqui ninguém entra não. Entendeu? Aqui ninguém vai dominar nosso planeta não. Olha lá. Pra isso você tem que ajudar eles, entendeu? Raparam fora, né? É, pensou que ia vir aqui limpar a terra toda aí. É, mas não é assim não. Teve a invasão e eles ficaram, né? Eles conseguiram evitar a invasão e dormiram, entendeu? Agora chegou a hora de você ajudar, porque tá tendo outra invasão, entendeu? O domínio dos Grinirs. Tem que acordar eles. Então você é o Teno, né? Esse aqui seria você, seria o Teno. E escolhe agora, entre um deles. A sua escolha inicial é entre Excalibur, Meg e Volt. Vamos falar um pouquinho sobre essa escolha inicial pra vocês que vai iniciar no jogo. Tá? Qual é a escolha certa? Não tem a certa, né? Mas tem a ser mais tranquilinha, entendeu? Wake up, Teno. Acorde, Teno. Chegou a... Acorde. Vale a pena jogar Warframe em 2022? Vale. Bom, gente, quando você iniciar no Warframe, você vai ter essas três escolhas, tá? Você vai ganhar um Warframe. Show? O Warframe seria o quê? É a nossa armadura para poder lutar contra essas invasões. Temos Excalibur, temos a Meg e temos o Volt. Eu aconselho você, que nunca jogou Warframe, a jogar com Excalibur. Porque ele é forte, ele é tanque, você vai penar menos. A Meg é uma boa opção para quem quer sofrer um pouquinho no jogo. Porque ela é frágil, mas ela tem domínio sobre o campo eletromagnético. Show! E uma opção que eu gosto particularmente do Volt, que ele tem domínio sobre o campo. Ele tem uma magia que ela consegue matar os inimigos em grande área. Show? Beleza? Bom, vou falar um pouquinho sobre o que tem no jogo, tá? Que é importante. O jogo é grátis, não é grátis? Certo. Mas tem um porém.
Para você conseguir armazenar os itens, tá? Armazenar coisas, armazenar espaço, armazenar armas, você precisa de platina, tá? Então vou falar um pouquinho sobre o que seria a platina. Eu vou apertar ESC aqui, ó. Eu vou aqui em equipamentos, tá? Eu vou no meu inventário, tá? Atualmente eu tenho 270 platinas, certo? Como que eu adquiro platinas, tá? Se você gostar do jogo, tá? Eu tenho um Warframe. Se você quiser comprar espaço aqui, ó, eu gasto 20 platina, tá vendo? Tem 270 platina, tá? Se você gostar do jogo, o jogo te dá total condição de adquirir platinas como? Vendendo itens para outros players, beleza? É assim que funciona o jogo, tá? Não tem como você farmar essa platina. Você vai conquistar itens. Se você tem tempo, você vai conquistar itens. Esses são farmáveis, tá? O jogo te dá toda a liberdade de você farmar esses itens. Pega aqueles itens que você vai oferecer para outros players, eles vão te dar platina. Como que o player conseguiu platina? O player vai pegar no site do Warframe, vai comprar por dinheiro, vai comprar as platinas e vai inserir no jogo. Tá? Então você tem essa opção de estar comprando platina por dinheiro. Tá? Eu aconselho assim, ó, hoje com 50 reais, com desconto, você consegue mais ou menos 1000 platinas. Tá? Tem um vídeo meu, eu vou deixar aqui no finalzinho, tá? O que fazer com 1000 platinas para quem for comprar. E vou fazer deixar aqui no card finalzinho também, como conseguir platina. Que é a moeda do jogo, tá? Então você ou você vai ter que comprar platina, ou você vai ter que conquistar itens pra trocar com outros players por platina, beleza? Vou deixar no finalzinho do vídeo aqui pra vocês. Então o que acontece? Pra você armazenar os Warframes, esses espaços, tudo envolve platina no jogo, tá? Seja pra armazenar armas, também uma coisa, tá vendo aqui, ó, armas igual também, tá vendo? Se eu quiser mais espaço de arma aqui, ó, tá vendo? Eu só tenho um espaço. Se eu quiser mais, eu tenho que vir aqui comprar, tá? Ó. Vou apertar o mais aqui, entendeu? E compra aqui, ó. Comprar, tá? Ele vai sair da minha platina, 258, tá vendo? Posso comprar quantos eu quiser, tá? Desde que eu tenha platina pra isso, ó. Vou vir aqui em arma de novo. Vou comprar mais. Só pra você ter uma ideia, tá vendo? Vou comprar de novo. Aqui custa 12 espaços. Dois espaços de armas custa 12 platina, tá? Se eu vir aqui, ó, de novo, ó, e mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Lá embaixo, ó. Tá vendo? Eu comprei mais. Só vou comprar mais duas vezes pra você ver. Tá vendo? Tem mais uma, duas, três, quatro, cinco espaços, tá? Isso são todas as armas que eu posso ter no jogo, ó. O jogo tem uma... Rapaz, é muita arma, muita arma. Como eu sou um jogador antigo, então eu não gosto de ficar apagando as armas. Você pode também pegar uma arma, não gostou, vender ela e trocar por crédito, tá? Também. Eu não gosto de fazer isso, eu gosto de guardar minhas armas. Eu sou aquele colecionador de armas, entendeu? Quer fazer uma arma diferente? Eu venho aqui, eu tenho, entendeu? Vou comprar até mais um pouquinho de espaço, tá vendo? Cada vez que eu compro espaço de armas, eu perco platina, né? Porque eu comprei um espaço. E é assim que o jogo ele se mantém, né? Então, como funciona? Vamos lá aqui embaixo de novo, tá? Ó, deixa bonitinho. Então é o seguinte, como ele se mantém? Então, se você tem tempo pra jogar, presta atenção, se você tem tempo pra jogar, você consegue farmar itens, esses itens você vai vender pra players. E eles vão te trocar por platina, beleza? Se você não tem tempo pra jogar, mas você tem meu, 50 reais. Imagina um jogo que você vai passar um ano jogando. O que é 50 reais, né? Eu comprei o Cyberpunk e joguei uma semana, não joguei mais. Comprei New World, joguei dois dias, não joguei mais. Mas imagina o quanto de dinheiro você já perdeu. Eu já perdi também. Comprando jogos, a gente não joga nem uma semana, duas semanas, depois desiste. E não tem como ser responsável. E o Warframe é um jogo que você vai passar muito tempo jogando. Então o que você faz? Joga o Warframe, vai se ambientar com o jogo. Gostou do jogo? Tem tempo? Farma ele, bonitinho, e vai ter suas platinas. Não tem tempo? Pega um pouquinho de dinheiro. Pouca coisa, 50 reais, você compra muita coisa de platina e é possível você estar jogando aqui com a gente. Falou, gente? Então, espero que tenham gostado do vídeo. Esse é um jogo aqui, um jogo muito extenso, muito divertido, tá? Aqui é o Warframe. No finalzinho do encarte tem aqui como conseguir platina, beleza? E também o que eu fiz com as platinas e como farmar platina no jogo, vender para outros players. Temos lives todos os dias, tá? Então você que chegou até aqui no finalzinho do vídeo, se puder deixar um likezinho no vídeo, ajuda muito o canal, se inscrever no canal também. Tem uma playlist chamada Baby Frame. Que é desde o início do Warframe, tá? Então eu tô à disposição pra vocês aí. E se você tenha gostado do vídeo, o vídeo foi longo, mas de coração é um jogo que me inspira muito. E eu te falo que eu tenho até na parte assim, de vida, né? Teve uma grande mudança na minha vida com relação ao jogo. Falou, gente? E é isso aí. Bem-vindo ao mundo do Warframe. Espero ter gostado do vídeo. Deixa o like e bem-vindo à minha live. Eu faço live pela Trovo. Aqui embaixo no comentário fixado tem um linkzinho. E do meio-dia até as 11 da noite eu sou todos os dias jogando Warframe. Falou, gente? Deixa o like no vídeo e bem-vindo a esse jogo maravilhoso chamado Warframe. Vale a pena jogar Warframe? Deixa aqui no descritivo, você que é jogador antigo, o que você acha do Warframe e quais são as suas queixas ou não, suas críticas sobre o jogo, tá bom? Deixa o like no vídeo e espero você na nossa live. Venha. Estou na Trovo atualmente. Até mais, deixa o like no vídeo. Tchau.
e bom começo de ano e bom jogatina. Bem-vindo ao nosso Warframe.